mandar a play aqui, a última play do ano de Warhammer. E depois disso, não temos mais nada. Deixa eu encher meus canhões aqui. Não temos muito infantaria nesse exército, mas vamos ver o que a gente vai fazer aqui. A gente ganha essa batalha e acabou o clã Pestilence. Sem invocação? Acho que não vai ter nenhuma invocação de Hatia, não. Até agora não apareceu nenhum. Então vamos embora, vamos entrar, né? Daí, Ferreira, senão você vai ser o próximo. Juggernaut é a mobilidade, né? Esse bicho corta uma beleza. Shoot the
alguém entrar ali vai ser meio difícil. E aí, tio, e aí, Gaminão, boa tarde. Vamos se quebrar, a gente entra ali pra flanquear os caras. But the great book of grudges remains full. Mais um mês nessa caralho. Obrigado pelo recebimento de 34 meses, meu irmão, pelo apoio. Vou vir pra cá vocês agora. Vou tirar esses caras aqui. Volta aqui. Pra vocês. Tem um órgão, acho que pode ir pra cá. Ou melhor, aqui. E pega esses caras que estão fugindo para esse ponto ali de trás. E se a gente vai esquecer de vocês? Precisa tirar a vontade. Acho que vocês não tiram vontade na formação, né? Então, vamos resolver esse problema. Vocês têm explosivo, por que vocês não estão atirando? Ué. Agora você joga.
ancestor gods! Take him down! The Danas dropped while the end came! Let the vengeance begin! Yes! Yes! Hunt those dwarven lights! This won't misfire! Sir! Yes! Agora sim. Blow through! Nothing can stop us! Range fast! Range fast! Dá um. Atira aquele cara ali, meu. Aí. Mas a artilharia tá aqui que resolveu todo o problema que eu tinha aqui, velho. Tranquilinho, né? Exército daqui tá bom. Acho que eu trocaria só mais dois matadores desses pra tentar duas linhas de frente. Sei lá. Tá, aqui a gente vai ocupar. Com isso o clã Pestilence vai morrer. Maravilha. Agora só tem o Wicked Garra e o clã Mofoso. Agora é achar os malditos do Transmorfo aqui escondido. Em algum lugar dessa imensidão toda. Eu challenge the Urk! Time for a reckoning. Ready! Vamos vindo para essas minas do chifre de dragão. Beards in belt. I agree. It is time. Pode colocar a investida mortal. What? Acho que depois desse foi todo mundo. Let us begin. The axe thirsts for war. Apesar de essa aqui pro level 4, mais 10 mil me falta.
Qual recurso que eu ainda não tenho feito aqui que tá faltando? Mão de arma todos, pele. Pele, plantas medicinais. Só, tinha um de pele aqui de cima. Em algum lugar aqui de cima eu lembro de ter visto pele. Aqui. Tira esse aqui que eu vou colocar a pele depois. E passamos. E aí, Whisky, boa tarde. Hoje é um novo dia de um novo tempo que começou todos os nossos dias. As alegrias serão de todos, é só querer. Todos nossos sonhos serão verdade. O futuro já começou, hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser, quem vier. É impossível não cantar essa música no ano novo. Não dá pra você fugir. Tô jogando pelo GeForce Now, dá pra colocar os mods do workshop? Vai, é bom, hein? Scrag. Isso aí, mete o pé, maluco. Mete o pé que o cerco pra você tá fechando. Anões com lanças são muito fortes e muito estiloso também. O Azhag tá na facção do Grom, o Vlad tá com o Henry Kemmer. Vai ter mais uns turnos de estresse com o Vlad daqui a pouco. Destruiu aí o amiguinho, né? Agora a gente tem que pegar com essas cidades que não dava pra repor por enquanto aqui. Sei lá por que também que tá na pressão. Autocorrupção do caos. Corrupção do caos, zero. Vai entender. Good. Grimnir's axe thirsts. Aqui, esse cara tá abandonado. Tão vindo pra cá. Dunga. Ataca esses ogros aqui. Outra região que é bom pra gente fazer um recrutamento top aqui. Tem uma história de Tolkien de uns anões que enfrentaram o pai dos dragões com machado. Eles eram muito Chad, como eu queria ver essa batalha em um bom filme. Não tô lembrado desse dragão não, mano. O único anão que eu lembro que enfrentou um dragão foi o Azaghal lá, que mata o Glaurung. Tô vindo pra cá.
me if you dare. Põe e arrume os barris para dar munição melhor. É, aqui pode destruir esse acampamento. Aí aumenta a munição da galera aqui. Live só ano que vem agora, mano. Depois de hoje, só ano que vem. My axe thirsts for war. Devourer of light. Devourer of light. Nossa, acabei de perceber uma coisa aqui que vai dar muita merda. Tem uma passagem agora daqui, ó, pra Theoloren. Se eu declarar guerra neles, vai ser mais fácil eles me atacarem. Ready. Lord of the Osrin. Mas eu não vou atacar os elfos ainda não. Glade Lord, at your service. Aye. Careful now. Henrique Amber tem 8 povoados. Vamos transformar isso em 7. That will stop. Ah, eu não lembrava que o Azaghal ia com um grupo de anões. Pra mim ele ia sozinho. Mas essa história seria muito bom de adaptar pro cinema, se um dia acontecer. Porque essa história ela é dentro do conto dos filhos de Húrin. E o conto dos filhos de Húrin, pra mim, é um dos melhores que tem no Tolkien. O bagulho é extremamente dramático, depressivo, assim, a história é pesada. É, o bagulho é doido, mano. E o Húrin tem uma personagem muito legal. E o Túrin também, o Túrin Turambar. É maravilhoso. Fora que é uma história que, querendo ou não, o mal vence no final, para não dar muito spoiler. Mas o mal vence. They will die, but... Tribes don't kneel. By the king's command. One rank. É, que susto, meu carro de som passando com tudo aqui. Tá, deixa eu fazer o recurso que eu falei que ia fazer ali em cima do couro. Couro, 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 couro. Alojamento de caçadores. Os alojamentos são lugares onde os caçadores armazenam suas presas e se situam no coração da zona de caça. E aí, esse dinheiro também que eu gaste era pra melhorar o lugar que tinha pastos aqui de baixo. Aqui. A queda de Gondor também é muito boa. A história do Beren e Lúthien também é maravilhosa de se adaptar. Que é meio que da onde origina ali a. Não de onde origina, mas dizem, né, que o Aragorn e a Arwen são descendentes de Beren e Lúthien. Então é algo que dá pra você fazer bem legal. Let us begin. The throng agrees. As the High King commands. História é o que não falta para adaptar, se os caras quiserem. Né? Só falta vontade e dinheiro. I answer to clan and hold. The throng is mustered. Acho que tem outra cidade aqui embaixo que eu não consigo ver. É.
for clan honor. É, não dá pra acreditar que aquela série custou €1 bilhão, né? Yes. Aquele momento que o Village quer ser meu amigo. De tanto dinheiro que meu acordo comercial tá dando, até as facções do caos querem fazer acordo comigo. Olha isso. Ele e a Valk ainda. É, amigos, o dinheiro compra todo mundo. A questão é só quanto. Summon me if you dare. Ai, eu preciso achar essas desgraças de Subterrópole do Transmorph. Só que eu acho que ele tá aqui. Aqui é o Transmorph e aqui é a facção de gente menor. Tem um cara que disse que o roteiro da fanfic era dele, ele tá processando a Amazon. Oxi, como assim? Porque um demônio ele ia precisar de dinheiro, é a questão. Então, né? Essa é uma coisa que não faz muito sentido, porque pra nós é tesouro, mas para as outras facções é. No caso, é a agraciação que chama, né? Como é que você comercializa por agraciação? Faz sentido. Se a gente fosse entrar nas nuances das moedas de cada um, já não teria acordo comercial de metade das facções, né? Porque, por exemplo, os orcs eles comercializam com dentes. Então, se a sua facção não tem utilidade para dente, por que você faria comércio com um orc? Qualquer criança escreve o roteiro daquela série do Anéis do Poder, mano. Nem precisa de muito. Nem conhecer o universo, né? Porque claramente quem fez ele não conhece. Mas uma coisa que mais me irrita nessas coisas de universo de fantasia que acontece na atualidade é que a galera parece que desaprendeu a fazer ambientação, sabe? Então, por exemplo, quando a gente pega pra assistir ali Senhor dos Anéis, vamos pegar um exemplo mais bem feito, vai. Quando você vai pra cidade de Rohan, você vê lá a galera meio uma arquitetura meio nórdica, mas a galera ali do campo, focada muito em cavalo, a característica deles e tal, o jeito que eles ficam na cidade. E quando você vai pra Gondor, você vê que é completamente diferente o comportamento dos dois povos. Tanto em aparência física, quanto em vestes, em comportamento. E aí você chega nessa série do Anéis do Poder, todos são iguais. Você vai pra Númenor, todos são iguais, tem todas as cores, todos os tipos, todo mundo faz tudo. Aí você vai pra Vila, foda-se, lá no meio da Terra-média, também tem todas as cores, todos os povos. Você fica, meu, gente, não é assim que funciona não, velho. O mundo não começou globalizado, nem o da fantasia. Dever sagrado. Os quebra-ferros e seus primos, os ferronetes, têm o dever sagrado de proteger as galerias de suas caracas. Manutenção menos 5% para marteladores, quebra-ferros e ferronetes. Isso me lembrou de um português que passou a perna numa tribo africana que usava concha como moeda. Daí ele mandou a galera sair catando as conchas para comprar o escravo deles. É, seria bem isso mesmo. O exemplo aqui do Warhammer. Throne-bearers, let's march! It's as good as done.
I'm ready. To war. Vamos na ordem, senão eu vou ficar doido. The throng agrees. Fora isso, só tenta entrar por aqui, né? O Warren tem aliados? Nossa! Toda a floresta já tem Warren aliados. Se eu declaro guerra nele agora, a gente vai ter elfo até dizer chega pra matar. Eu acho que pra declarar guerra nele, a gente vai ter que fazer aquele marco aqui, level 3. Pera. É esse aqui? É esse aqui, que vai dar, causar medo ao lutar contra a floresta. Mas só na província, né? A gente só ganha liderança. Não muda muita coisa, então. Esse exército aqui seria bom pra brigar contra ela, tem bastante projeto. Seria melhor um exército que tem cabras. Mas aí eu preciso terminar de construir a bagaça que eu tô fazendo ali atrás. Onward! Test me at your peril. What? Calma aí, vamos na ordem. It is time. Ready, access. Vou pegar Ekrund. Tá, aqui o jogo quer matar meu dirigível, então vou ter que lutar. The axe thirsts for war. It is time. Die impinge on your servant. Oh, more. Destrói o exército principal dele e depois a gente vai pra cidade. To war by the Crutch Bearer's will. Quem já leu? A vida, calor da forja, rompe proteção, mais uma visão pra galera. Dengoso. Vamos aqui pra cima do Luthor com a Bretônia. Aqui também querem matar uma tropa minha. Então vamos fazer as lutas logo, senão. Tem muita coisa acumulada, né? Então, Den, você primeiro. Meu ódio pelos Elves fez com que meu maior objetivo na campanha seja destruir todas as facções. Tá certo. De novo, o nosso plano. Tá batendo com a almofada nessa moral aí, gente? Espera todos ficar verdinho. Aí. Já vai. Drops away!
Acelerar aqui que vou ter que distribuir essa bagaça. Você não precisa pressionar pra tirar nele, dirigível, você sabe. Essas árvores não vai deixar a gente atirar direito. Tanto os javaleiros quanto os meus bodes são diferentes. Tem 800 Orcs Selvagens esperando aqui atrás também, então dá pra ficar enrolando. É, até onde eu sei, o Henry Cavill está fazendo a produção da série, o Smith. Não sei se ele vai fazer um personagem, não. Vara a torre, né? Charge! Nothing could stop us. Move! The clans unite! Leave them in twain! Come on, us! Rage fast! Cara, eu não gosto de 40k, então não vou nem tentar opinar sobre, velho. Vou assistir só porque eu gosto do Henry Cavill, eu quero apoiar o trabalho dele. Mas eu tenho zero interesse em 40k. Vocês, eu quero que fiquem aqui agora. Ah,
Será que eu consigo acertar aqueles caras que tá aqui? Me diga então um personagem do Warhammer Fantasy que combina com o Henry Cavill. Cara, ele pode fazer até o Calfranz. O Henry Cavill é britânico, né? Então, aí eu acho que Calfranz dá pra ele fazer de boa. Tem queixão quadrado de Calfranz pra mim. Eu não quero ficar pedindo um dos caras. Nossa, é lá do último ponto essa torre? Meu Deus. Charge! Kazook! Kazook! Vengeance!
Quando não pensa em jogos inclusivos. Pensei que eu não peguei o outro ponto, que preciso pegar esse daqui. Então, temos que aguentar essas coisas por um tempo. Que pode escolher ocupar, se for volta, leva volta. Né? Por que, que ele começa a facção dele? Né? O problema é que mesmo que a gente pegue por volta level 4, a gente para ir pro 4, do 4 pro 5 que é o problema, demora muito. Luke Egger, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Salve galerinha! Aqui eu já bufei os marteladores, os quebra-ferros. O que mais que eu posso bufar seu? Acho que. Aqui não. Aqui? Não. Aqui eu bufaria os ferronetes, né? Ah, bufa os. Eles não estão aqui também, calma aí. Ah, não, tá aqui sim. Live até meia-noite hoje, nada. Vou ter que sair 8 horas pra buscar minha esposa na estação, mano. Tá fazendo alguma DLC? Não, só jogando por jogar, mano. Mas dependendo de como tiver aí o momento da live, eu posso ir lá e depois eu volto e aplico de novo. Precisa, pô. Mais seguro, sempre. Onward. For the wisdom of Valeria. My anger burns bright. My anger burns bright. Quantos anos de casado? Eu casei em outubro, mano, desse ano. Não deu nem um ano ainda. It is time. Fulfill my drinking oath. Time for a reckoning. The axe thirsts for war. Ele tá aqui. Let us begin. Amigos, meu dinheiro infelizmente não tá dando pra nada, hein? Que coisa, não? Tantas batalhas que vencemos e o dinheiro não vem faltando. Já se arrependeu? Oxe, por que eu ia me arrepender? Uma pessoa pra casar e se arrepender em 3 meses, pelo amor de Deus. Né? Passou por quê? Armed and ready.
for clan honor. By the king's command. Strengthen the shield wall. Rune, Ricky. I answer to clan and train. The axe thirsts for war. Vamos jogar esse negócio aqui? Tá. Nem, mano, briga não, mano. O que vai ter muito no começo de todo casamento é você ter as conversas de entendimento de rotina, né? Porque cada um tá acostumado a fazer as coisas do seu jeito. E aí você tem que chegar no meio termo, o que é super normal, velho. Honra to your ancestors. Ah, eu namoro... Putz. Até o casado é uns 6 anos de namoro, velho. 5 anos de namoro e 1 de noivado, no caso. Olha, cara, que Ziflin tá com 20 cidades. Que orgulho desses meus anõezinhos. 20 cidades na mão dele, velho. Olha isso, região, que foda. Mano, que legal, velho. Esse mapa aqui, ele tá ganhando meu coração cada vez que eu vou explorando mais ele. Muito legal. Agora minha renda subiu pra 20 mil. It is time. Inclusive, o exército dos Magatrolls. Eu falei que seu exército precisava de um matador, né? Afinal, você... The throng is mustered. Esmaga a troll, porque senão teria um matador por você. One rug. Ready. Muster arms. Vixe, próximo turno vou ter que gastar uma grana aqui. R$9.000 aqui. Mas é que tem uma ideia, final de fim de ano, trocar bônus de foi isso que ele disse por um bônus chamado Dali Casadaço. Hã? Oi? Entendi nada. E apareceu a facção do Astragote. Essa facção não tem meu consent. Anad? It cools. Always scheming. Apareceu a opção do. A facção do Astragote. Em algum lugar por aqui por cima, provavelmente. Tem uma forma de destacar que outra pessoa disse, mas ninguém usa. Acho que não tem como você destacar a mensagem de outra pessoa, dá pra você destacar a sua. Greetings, honorable ally. Jamais será aliado, velho. Acho que depois do Urzeg só vai sobrar a facção do Grom, de Orc. Shang Yu, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Vivendo no quarto apertado da casa dos meus pais, sou mais adulto normal. Rapaz, eu tava na casa dos meus pais até outubro. Não tem nenhum problema com isso, velho. Fique feliz porque seus pais te acolhem até hoje. Isso aí não é motivo de ter vergonha não, mano. Aproveite quando seus pais estiverem por perto. E é meio que eu só me mudei pra casa do fundo do quintal também. Não tô longe deles não. Nem quero. Quero aproveitar o máximo possível.
Ih, eu esqueci de atacar aqui, hein? Esqueci mesmo. A parte boa é que tu conseguiu outro exército pra gente brincar. Então vamos lá brincar com eles. Por ser a última live do ano, você tem que fazer a campanha de Scarbrand para criar tudo e todos. Você literalmente não assistiu minha campanha de Scarbrand, então. Por que que eu vou fazer outra já, mano? Mas a campanha foi literalmente isso, mano. Não tem por que fazer isso. Tem morceguinho no chão do saco. Cabrinhas. As you command.
Grimnir! Have wronged us! Will do! Nothing can stop us! Dwarven legs! Yes, off we go! Dwarf warriors! São cabrinhas. Dizem que tem uma unidade de mod dos anões melhor que quebra-pé para sobreviver de frente. Se tem, eu desconheço. Vai vazar já, Arthur, só porque eu não vou fazer a campanha de Scarbrand. Você pede o desafio e vai embora. E se eu fosse fazer a campanha de Scarbrand, você vem começar a campanha e você ir embora. Mas... que coisa feia. É por isso que eu não faço desafio assim em live. Sei. Vai lá, bom final de ano aí, boas festas. Ok, a gente vai aproveitar já. Ocupa aqui. Vai ser um saco pegar Teolone, cara. Todo clima vermelho pra mim. Que a gente tinha lido. Outro item, meu Deus.
E agora Karazakarak está level 5. Finalmente. E agora a gente pode conseguir aqui. Esse daqui. Salão da Guilda de Engenheiros. A Guilda de Engenheiros, uma das mais poderosas e confidenciais instituições da NES, consegue influenciar até os reis. Esse daqui. É bom, vai fazer manutenção. O grande salão dos clãs. Milhares de pilares esticados através do reino numa vasta. Um vasto teto de cofre, onde todo pilar está escrito a história de um clã particular. A cada década, um membro do clã passa muitos meses atualizando a coluna. Preso ao próprio teto estão diamantes e safiras, que representam as constelações. É dito que foi o trabalho dos elfos nobres, mas nenhuma palavra disso é dita pelos anões. Essa sala é iluminada por braseiros de bronze e as muralhas que escrevem toda a história da raça anã. Tal é a habilidade do criador dessa sala, que até quando o Alto Rei fala, todos dentro dela podem escutá-lo. Tendo dentro desse salão, duas vezes a cada século, está o dia de acerto de contas, onde todos os rancores que foram acertados são riscados e novos rancores são marcados nesse mesmo salão. Relação diplomática com os anões mais 50, mais 2 de capacidade para guardas do pico, capacidade de heróis ao cair de mais 5, manutenção menos 6% para heróis incorporados, manutenção menos 12% para barba longas. Aqui agora, o que falta? Esse é interessante. Esse nem tanto, mas aumenta a capacidade de golem, então eu vou ter que fazer. O Grande Templo de Valaia. É dito que Karazakarak foi um lugar de poder dos dois ancestrais, sendo a montanha favorita de Valaia dentro das montanhas das fronteiras do mundo. Seu altar é guardado dia e noite por guerreiros do templo chamado de Donzelas Valquírias. Controle mais 1 em toda a facção, crescimento mais 30 em todas as províncias adjacentes, crescimento mais 10 em todas as províncias, taxa de reposição de baixas mais 8% para todos os exércitos, perfeito. Capacidade de recrutamento local mais 2, resistência global mais 5%, lutar contra guerreiros do caos, demônios do caos, anões do caos, norse com a minha esfera para todos os exércitos. E aqui falta essa 100zinha para fechar, né? Calma aí que eu vou conseguir esse dinheiro. Eu vou fazer o outro marco. Send me to vengeance. The runes are cast. The High King acts. Master of Runecraft. If you say so, Beardling. Eu tenho o dinheiro que eu preciso. If you dare. Volta pra cá então, porque ele tá de boa contra o Henry Campbell. Nem precisa mandar ajuda. Ready. We march. Vem até aqui. Pegar a torre de pedra da mina. Você já pode pegar aqui, aproveitar que eu tô aqui. Kill! Avar. Begin. The throng agrees. You ain't boss. The axe thirsts for boss. Boa, mais um rancor arriscado. Summon me if you dare. Bom que quando a gente tá no rancor baixo ali, nossa pesquisa vai bem rápido. Nossa pesquisa já tá em quanto ali? 400% da nossa pesquisa está aqui, minha câmera está na frente, mas nossa pesquisa está correndo a 400%. Provavelmente porque estou com muito herói com um negócio que aumenta 10%. Let us begin. E a não com tecnologia avançada é absurdo.
Tá, aqui a Isabela tá presente. Time to slay Oathbreakers. As the High King commands. Arcane winds under control. Let us settle this. Eu posso esperar eles ir pra cima também, igual da outra vez. Acho que a gente sai ganhando mais. No. Mesma coisa, a Bela estando presente. Tem campo aberto, minha artilharia performa melhor. What? As the High King commands. Vou atacar essa facção aqui, que esse aqui é o único que eles têm, né? Depois eu vou arrastar um monte de facção junto comigo, mas enfim. Depois a gente tá com essa facção. Master of Runecraft. Aqui você não vai ter como atacar nem ferrando aquela região ali. Deixar o Astragot ali atacar. Acho que você pode voltar, já fez o suficiente pra mim aqui nessa região. Time for a reckoning. Can I help you? Can I help you? I'm ready. Pinóquio. Não alcança aqui também ainda. Já fez campanha dos mercenários da Tileia no 3? Ainda não, mano. Só joguei com a Tileia uma vez. Foi com o Leonardo Catraza. Ah não, com duas. Joguei uma com a Lucrezia também. Ah, acho que a da Lucrezia ficou no 3, se eu não estiver enganado. Let us begin. Eu acho. Of Valeia. Summon me if you dare. Não, o Leonardo Catraza ele é o equivalente ao Leonardo da Vinci. Esse da bola de canhão é o Borgio. The axe thirsts for war. For clan honor. Got them. By the Grudge Bearer's will. Forwards. Ah, é o matador. By the king's command, own your skills. Time for a reckoning. E mais falta. It's as good as done. Na verdade, recruta só um canhão porque eu preciso de dinheiro. Eu construí o salão do trono do grande rei, lugar no qual se abriga o trono do poder, onde o grande rei acomoda-se para ler o Damascron. Mais 2 de capacidade para golems rúnicos, controle mais 2 de toda a facção, controle mais 10 na província local, nível do senhor recrutado mais 2 para toda a facção, nível dos recrutos mais 1 para a unidade de marteladores, todos os personagens, e renda gerada por todas as construções mais 5% na província local. E aí, caras a caraca, só volta a melhorar esse negócio pro level 5 depois. Só pra ver se interjetar, show. E aí, eu vou trocar agora aqui pra gerar 10% a mais de renda. Essa província já tá level 5, não tem por que ficar segurando. Não, o Reino do Sul é maravilhoso jogar. Tem um regimento renomado lá que eu sempre gosto de usar. Que é o... eu esqueci o nome dele exato, mas é um regimento renomado que é basicamente um bando de cadáver. Que se eles estiverem ganhando a batalha, eles vão ressuscitando quem estiver morrendo. É muito legal. Tag them. Estou usando o set do guardião, né? Anel de Grimnir. Acho que pra você eu vou deixar
O dente matou os dragões. Você não é o herói matador, mas não tem problema. É esse aí mesmo, a companhia amaldiçoada. Esse regimento nomado é maravilhoso. Não é muito forte, mas é legal de usar. Caneco do Ferro-Chefe. Dizem que esse caneco contém quantidades infinitas do XXXXXX do Bugman. Defesa corpo a corpo mais 5, habilidade de fortificação líquida que vai curar a gente. O segundo e atributo imune é psicologia. Fight! Equipar essa belezinha aí do caneco. I refuse. I refuse. O modelinho do Rorik parece estar bacana, hein? Tô vendo aqui por cima. Se pelo nome mão de grande, imagina ele usando duas soqueiras sinistras, mas parece estar bem bonitinho o modelo dele. Eu acho que eu vou confederar a Karak Ziflin já. Vai ter muito território pra eu arrumar aqui. Aí não tem problema não. Vamos pegar essa bagunça pra gente aí. Agora que existe, pô. Você achou que era meu personagem de RPG só? Aí ele aqui, ó. Estiloso a armadura do cara, velho. Muito estilosa. Cara, deixa eu dar uma olhada aqui que você construiu aqui, amiguinho. Isso aqui não presta aqui, isso aqui também não, esse também não. Você pode ir embora. Aqui já tá tudo level 5, né? Então deixa o negócio de gerar dinheiro. A gente tem Marienburgo. Ah, é, a gente tinha falado de Altdorf, deixa eu ver o tamanho de Altdorf. Pra mim parece normal. Mas agora Reichland é duas províncias, não é uma só. Cidade dos Elfos do lado de Marienburg assim existe mesmo? Credo. Essa região aqui é interessante. Parece que ele nem tinha muito exército. Tem alguém que eu esqueci de mandar embora dele, né? Você. Posso montar alguma coisa a partir desse exército aqui. Armed and ready. My axe thirsts for war. Deixa eu dar uma olhada no Rorik aqui, porque... Assim, me dói muito não estar usando esses seus lendários anões. Mas, podem ser futuras campanhas, mas eu quero ver o que ele faz. Tá, ele fica muito forte ao lutar contra uma esfera. Skaven, Guerra do Caos, Demônio do Caos, Anões e Norska. Tá, ele é bom em comércio pra facção dele. Boa em reposição de exército, maravilhoso, que depois vai dar mais 15% aqui só essa habilidade aqui. E rei de Karak Ziflin, nossa. Duração de recrutamento global, menos um turno para todas as unidades. Nossa, como eu queria estar usando esse cara, velho. Isso é muito bom, velho. Armadura mais 10% para unidades de anões com escudos, liderança mais 10 durante batalha de interceptação subterrânea, mais 25% de resistência global para mineradores. Sinistro, velho.
E o martelo dá o que? As armas dele aqui? Habilidade de bloquear projétil, defesa corpo a corpo, resistência global, 20% de resistência a fogo. Martelo de caracizifle, aumenta o dano da arma, ataque corpo a corpo mais 10, atributo de esmorecido no ataque, ataque de magia, dano perfurante mais 10%. Quebrador de montanhas, tira resistência física dos projéteis dos inimigos em volta. Bons oportunidades grandes, tempo de recuperação de ferimentos, ataque e defesa corpo a corpo mais 5. Muito bacaninha, velho. Mas é, olha, que infelizmente essa campanha não é sua, amigão. Então você vai pro limbo junto com todos os outros que aqui estão. Acho que eu só vou passar esse ferronete aí depois, aí eu te mando embora. Mas acho que é isso, de todas as cidades dele que eu peguei. Agora eu tô cercando o Império, basicamente. Só preciso ter tropa suficiente pra cercar de verdade. Horário, eu ia me incomodar na cadeira aqui, Volkmar. Queria saber por que o Volkmar me odeia. Tipo, eu não fiz nada pra facção dele. Assim, ele invade muita fronteira, na verdade, então acho que é isso. Acho que de anões também, só Krakadrak aqui. Ah não, Krakadrak já morreu, que eu peguei o Senhor Lendário deles. Então acho que eu já confederei todos que podia, tirando o Torek, né? Mais uma treta vampírica aqui. Essa aqui vai ser um pouquinho mais difícil porque tem o Henry Kemmler e a Isabela. Né? Mas vambora. Né? Se eu tivesse aqui. Ai, ai, seria muito bom. Mas o que, que eu posso fazer? A gente poderia ficar nesse canto aqui. Acho que não tem como ficar aqui em cima, né? Que é o limite do mapa. Meu sonho é ter um mapa um dia, né? Se os caras tivessem coragem de fazer, queria você colocar a tropa aqui em cima desses morros e brigar aqui embaixo. Mas sei lá quando que vai ter essa oportunidade, né? Mas acho que eu vou ficar aqui mesmo. Vai incomodar bastante a vida deles. E depois eu só viro os canhões pra lá e bombardeio todo mundo. Mas é verdade. Acho melhor nem arriscar muito vocês aqui, mano.
aqui com a gente mesmo, mais seguro. É, aqui deixa o campeão lançar chamas no ataque que a gente vai ver nesse corredorzinho aqui. A Isabela já foi lá brigar com os caras ali antes de juntar com o reforço, então a gente vai vindo pra cá. Não mais esses caras não. Tá, essa magia é da Isabela. Como diria Kylo Ren, eu quero todas as armas atirando nela. Acho que não tem nada pra segurar ela aqui no lugar, né? Mas eu posso proteger a gente aqui contra magia. Agora com todas as armas chegando esses espíritos. Ele tá apanhando morto ali agora, né? Que deve dar dor de cabeça se deixar vivo. Pra meu matador aqui. Cacetado ali, bicho ali, velho, me surpreende. Chegar perto dos canhões vai tomar bala. Tem um espírito pra você ali, amiguinho. Ah,
Eu preciso de morcego pra mim, por favor. Aquele abraço. Belíssima, senhores. Fino do fino, eu diria. Olha lá o corajosa. Cenas antes da desgraça acontecer. A cabeça lá pra fora do corpo. Você deve estar se perguntando como eu cheguei nessa situação. Bem, é uma história engraçada, a história do outro lado tem 300 projetos vindo na cabeça dela. Aqui. Show de bola, pode ocupar aí. É bom que os caras vêm em marcha tentar ajudar a cidade a se defender e eles acabam morrendo no processo. O que é muito bom pra gente. Talk then, but I make no oath for the surety of your life. Declarar guerra. Ah, esse cara tá. Nossa. Esse cara tá muito fora de mão pra mim brigar agora. Né? Tem que fazer um exército lá em cima, né? Eu já tava montando um, só que. Tem que dar uma segurada. Eles estão lá em cima de Karakkadin, esses malucos. Ih, rapaz. Tá, agora fodeu mais ainda. Nuvens tempestuosas junto no norte. Tem rumores de tribos bárbaras se juntando nas sombras do caos. E elas cessaram suas brigas umas contra as outras para a atenção dos deuses do escuro para se juntarem em um grande bando. Subindo na mácula do caos, as hordas crescem em força. Parece apenas uma questão de tempo até que a represa se rompa. A maré da ruína engolfe o velho mundo, corrompendo e destruindo tudo em seu caminho. Junte sua força, nutre-se sobre a guerra, construa muralhas altas, junte guerreiros sob sua bandeira e tempere eles na batalha cruel, para que quando o tempo chegar, você pode resistir à tempestade. É, amigos, agora fodeu. Lichecida, a busca de Kemler pelo conhecimento mais obscuro nunca chegará a um fim, mas o caminho a ser trilhado se tornou mais difícil. Derrotou o Henry Kemler, essência feitiço mais 10% para o exército. Ok. Summon me if you dare. Como que o Rorik voltou do serviço se ele tá aqui? Tem dois Rorik? É, tem outro visual aqui. Que doideira. Acho que tem dois mods adicionando o Rorik. Let us begin. Agora eu quero ver o visual do outro, calma aí. Ele vem até aqui que eu vou trocar para ver o visual dele. Ai. Cadê? Let us begin. Ah, é bem parecido, na real. Só que o martelo do outro brilhava, né? E a máscara ela é um pouquinho diferente também. Mas que é bem legal também, velho. Eu acho que é o mesmo... Não, calma aí. É o mesmo senhor. Não muda nada na árvore de skill também. Acho que é só uma opção de visual que você pode escolher. Qual você quer usar na campanha. Deve ser isso. Sei lá. Armed and ready. That do. Throne bearers, let's march. Retake the realms. Good. Grimnir's axe thirsts. Vengeance. Vengeance.
master of runecraft. Yes. I. Vengeful rune lord. My axe thirsts for war. Bem que por enquanto eu não vou gastar o dinheiro não. É pior que com o caos batendo na porta, brigar com o Império agora não vai ser uma boa escolha, velho. Porque eu precisaria de todas as minhas tropas pra brigar com ele. Então acho que eu vou começar a juntar meus exércitos lá pra nos desertos do caos. Parece mais sensato. Aqui temos algum marco aqui. O que é? Aumenta a renda de comércio, linha de visão e renda gerada por portos em províncias adjacentes. Seu exército, vamos fazer os quebra-ferros. Mano, tem uma tropa de marteladores aqui, que é esse daqui. Irmandade do Aço, do Ferro. Eu não faço ideia de onde tá isso. Algum marco me deve liberar essa bagaça. E provavelmente é regimento renomado. Vamos pegar esse cara que tá em marcha aqui. Menos ogro vagando nas nossas terras é melhor. Let us begin. We march. The axe thirsts for war. The axe thirsts for war. Summon me if you dare. Mas esse combo de sacerdotisa de Valar e herói matador, né? É fortinho, viu? Porque ele tava quase morrendo naquela batalha por ele inteiro, viu? Qual é a skill de uso único que ela tem? Olha, Drakenfels, é onde tem a missão do Vermintide. Arcane winds under control. Let us begin. Time to slay oathbreakers. For the wisdom of Valeria. Tá, você, amiguinho. Pode colocar investida mortal. Liderança pra você de novo. Mais vida. It is time. Wisdom of Valeria. Time for a reckoning. Greetings, stranger. Será que o Thoric vai querer se juntar nessa briga aqui? Ready. É, se juntou. Boa, Thoric, é isso aí, velho. The axe thirsts for war. Let us begin. Matador de gigantes. Como um matador procura uma ferramenta maior, ele também procura um inimigo maior que inevitavelmente será mais difícil de derrubar.
Com sucesso ou sem sucesso, dependendo do seu ponto de vista, os matadores se movem para trolls gigantes, dando sua força prodígio, tamanho e prazer em esmagar inimigos verticalmente desafiantes aos anões. Ação, atacar guarnição causa mais 5% de baixas, bônus contra grande mais 15, dano perfurante da arma mais 10, e atributo defesa especializada contra investidas. Tá. What do you want? Na verdade, é aqui que você tem que vir. Iron Willed. The clan honor. A binding oath. Pô, só pega com o Vale, tem muralha com esses malucos. Aí fico perdendo mal tempo aqui. They will die by my axe. For the wisdom of Valea. Summon me if you dare. Esse enfrentamento global não tá. Não está fácil. The axe thirsts for war. Time for a reckoning. Aqui tem que pressionar essa facção de Tzint. O exército é esmagatrol, mas se aparecer passarela no caminho, eu arrepio. Calma aí que eu já luto, amiguinho. Aqui. O sul do mapa aqui também é quase todo nosso já, hein. It is agreed. The throng is mustered. The throne is muster. By the king's command. My anger burns bright. Preciso colocar você level 5 logo. Bom, mas ali onde a gente foi declarado guerra agora, nossas defesas não estão as melhores. Tem muralhas em algum lugar, aqui e ali, mas dá pra deixar melhor. O lugar mais perto que eu consigo montar exército aqui, se não me engano, é Karakikadri. O Pináculo de Prata pode até se desenvolver pra alguma coisa depois que ajude a gente a montar exército. Que é o mais perto. Deixa eu abrir a lista de senhores que temos aqui para ver quem que será o próximo Felizardo a participar da campanha. Os nossos senhores estão chegando no level 12 já. Se meu navegador resolver carregar a tela, eu olho. O próximo é o Silvano, Senhor dos Golem, Senhor Rúnico. Putz, esse cara aqui, recrutar Golem vai ser difícil, viu? Nessa região, mas... Ele pode começar com a Jumenta Nomada, que eu tô segurando até agora. Silvano, Senhor dos Golems. Vamos ferrar o Nate pra gente acertar esses dobros. Onde que eu bufo aqui os golems? Aqui mesmo, herdeiros de Grimnir.
Dá pra gente fazer golem e talvez ainda desvoadoras. Porque vai dar uma sinergia boa. Enquanto os golems segura, a gente vai lá e atira em todo mundo que tá preso. O que você quer? Mas vou precisar de mais alguém aqui, porque o caos tá chegando, né? Então, vamos puxar o próximo. Magote, o golpe baixo. Pegar um cara de pistola. Let us begin. Aí. For the wisdom of Valeia. Esse cara aqui eu ainda não sei o que eu vou botar no exército dele, então por enquanto eu vou botar coisa genérica aqui de ponto. Tem algum lugar que eu ia ter que lutar a batalha que eu não dei, que eu esqueci. Eu vou passar ali. É melhor lutar porque tá dando baixas médias. Tem um passaralho, porque eu ganharia o atributo por derrotar um passaralho. Essa galera pode ser o level 4. Atira aí, mano. Isso aí todo guerreiro do caos tem, o negócio de melhorar as unidades. É meio carica deles agora. Tem mod que coloca pra todas as facções também, se você gosta. Quiser ter isso em outras facções. Tá, tô em level 4, cadê os... Eu falei pra vocês como eu odeio enfrentar Tzint. Só pra não esquecer de falar isso toda vez que eu enfrentar ele. Strike out!
have scores to settle! Eu tô tendo com meus Hot Wheels aqui, mano. Hot Wheels dos anões. Aparecer aí, vocês explodem. Segura esse ponto. Estraga uma fúria sozinha feito meu herói. Isso. Pousa, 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 pousa. Apareceu uns amiguinhos aqui.
Eu nem vi ele. Pegar os acelerador ali, senão vai acabar com vocês. We'll guard it! Victory will be ours! Acho que aqui tá sob controle agora. Ah, você tá usando magia em mim, hein? Não é ele. Ah, não, é ele sim. Boa.